Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. O qual é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, porque nele foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis, invisíveis, sejam tronos, dominações, principados, potestades, tudo foi criado por ele e para ele. E ele é antes de todas as coisas, e todas as coisas subsistem por ele. Amigo, conjunto da fé, cantando em momentos no tabernáculo da fé. Cristo, vem iluminar teus pensamentos. Procuro há tanto tempo este abrigo, como água no deserto, quero sempre ter por perto este amigo. Cristo, tua luz é que ilumina minha vida, mostrando a estrada a ser seguida. És o amigo inseparável, és a fonte inesgotável de amor. Amigo, fonte de riqueza, amigo na abundância ou na pobreza, amigo que está sempre à minha mesa. Nunca mais te deixarei, amigo que é o refúgio em meu caminho, tirando da estrada os espinhos, amigo que está sempre comigo. Cristo é o meu amigo. De amor, amém.
sempre à minha mesa. Nunca mais te deixarei, amigo, que é o refúgio em meu caminho, tirando da estrada os espinhos, amigo, que está sempre comigo. Cristo é o meu ouvintes, nós estamos conhecendo a Deus melhor, exatamente como Ele é. Jesus Cristo disse: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Não estamos simplesmente vendo Cristo, mistério de Deus, mas revelado. Revelado a quem? Não a todos. Os anjos começaram a adorar a Deus. Quando não havia nada, absolutamente nada. Assim que eles foram criados, então começaram a adorar a Deus, porquanto foram criados com este objetivo. Isto foi mesmo antes que houvesse uma molécula na Terra. Não havia nada, então. Era tudo trevas. Não havia sol, nem lua, nem estrelas, nem nada. Ele era, então, Deus. Deus, porque podia ser adorado. Uma vez que criou os anjos, agora ele podia ser adorado. Mais tarde, ele criou o homem. E houve um homem que chamou-se Jó, e que esteve relacionado com as estrelas, com os astros. Há pessoas que estiveram relacionadas com astros, com estrelas, e por isso se relacionaram com Deus. Nós vemos que Abraão ficou relacionado com as estrelas. Jó estava relacionado com as estrelas. E por fim, tivemos os magos relacionados com as estrelas, indo até onde estava Jesus. Não são todos que estiveram e que estão relacionados com os astros, com as estrelas, que realmente se relacionaram com Deus. Mas como o homem se relaciona parcialmente com Deus através da Bíblia, e às vezes nunca é salvo, nunca vê nem o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo nela, não vê
o Pai no Filho? Assim também, muitos se relacionam parcialmente com Deus através dos astros, das estrelas, mas nunca chegam a se relacionarem com Deus. Agora sabemos que aquilo é uma Bíblia. Nós temos três Bíblias: o Zodíaco, a Natureza e a Bíblia escrita em papel, a Bíblia Sagrada. E segundo São Paulo, essa Bíblia Natureza deixa o homem inexcusável, todos os homens inexcusáveis diante de Deus. Queira ou não queira, os homens estão sujeitos à Bíblia escrita. Por quê? Estão sujeitos à Bíblia Natureza, estão sujeitos também à Bíblia Zodíaco. Não diga, não pode dizer que não. Isso é que forma acontecimentos nos céus relacionados com acontecimentos na Terra, como seja alinhamentos de planetas e coisas assim. Deus perguntou a Jó: onde estavas tu quando eu fundava o mundo? Quando as estrelas da alva, juntas, alegremente cantavam, os filhos de Deus rejubilavam. Onde tu estavas? Isso foi muito remoto, antes da Terra. Agora, nós sabemos que existem muitas galáxias. A nossa galáxia nunca será conhecida em totalidade, e nem tampouco outras galáxias. Mas uma coisa é certa: que Deus, melhor do que qualquer cientista do mundo todo, do que todos os cientistas de todos os séculos, sabe o porquê destas galáxias, o porquê destes planetas, o porquê desta Lua, a Lua governando a Terra. Ele viu isso, um relacionamento muito profundo com a Igreja. A Lua tendo suas fases, ora mais escura, ora mais clara, e às vezes quando ela está menor em aparência para nós, é que ela tem a luz mais clara, como por exemplo a lua nova. A lua cheia, ela tem uma luz total, mas não é tão clara quanto aquela que é mínima, que é apenas, como dizemos, um risco no céu. Você pode ver que aquela luz da lua nova é mais clara do que a luz da lua cheia. Tudo isso está relacionado com Deus e o homem, com a Igreja e o homem, com a palavra e o homem. Porquanto isso é a expressão daquilo que estava escondido nele. Isso é que interpreta a palavra.
Mistério. Mistério. Deus sempre agiu de uma forma misteriosa. E o mistério deixa de ser mistério assim que é revelado. E o maior mistério de Deus é Ele próprio se encarnar. Cristo é o mistério de Deus revelado. Nós não estamos simplesmente conjecturando. Nós não estamos no tempo de defendermos pensamentos próprios acerca disto ou daquilo, dos selos, dos trovões do Apocalipse, das sete eras da Igreja, do batismo nas águas. Tudo isso tem se tornado em mistérios revelados. Tudo isso tem sido aberto. Então, qual é a hora em que estamos vivendo? Em que posição que a Igreja está? Onde ela está parada? Quando se refere à Igreja, está se referindo a você. A você. Deus tinha em sua mente, antes mesmo que o mundo começasse, e como isso vem se desenrolando, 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 e ele se manifestando, até esta hora presente em que estamos vivendo. É um processo que tem acontecido, da parte de Deus, começando lá nas eras das trevas, quando não existia nada. E o importante é saber que você, como a Maria Madalena, como um Pedro, como um João, como uma samaritana, como um ladrão, como uma Raabe, você estava, e está neste processo de Deus. Você está dentro de um processo divino, celestial. Por isso você chega a ser um mistério, até dentro de casa, sem ter mente conturbada, fanatismo, extremismo. Mas quem está neste processo é místico. Para o mundo. Ora, onde está seu mundo? É o universo? Sim. Qualquer corpo neste universo pesa. Mas o seu mundo, chamado pequeno mundo, às vezes não passa de sua casa, de seu trabalho. De onde você vai? O seu mundo te acompanha. Então você é escondido para este mundo, que é seu. Jesus Cristo era escondido. Foi escondido. Para aqueles mesmo que o esperavam, esperavam o Messias. Vejamos que eles não falam que estão esperando a Jesus Cristo. Nunca é dito que um judeu está esperando a Jesus, mas está esperando o Messias, o libertador. Ora, veja a grandeza que Deus tem derramado sobre você. Agora, o tema é Cristo
mistério de Deus revelado. Uma vez revelado a você dentro deste processo, não vamos pensar que Caim não estava dentro de um processo e toda a sua semente está dentro de um processo, mas com um objetivo, com uma função diferente daquela que reflete o corpo de Jesus Cristo. Então, Jesus Cristo sendo o mistério de Deus revelado, você, como membro do corpo do Senhor Jesus Cristo, não deve esperar definitivamente ser compreendido, ser entendido, não em relação a fanatismo, a ignorância, mas a vida real, nesse processo divino. Nós vemos tantos personagens tendo fases negras, escuras, em suas vidas, e isto ficando escrito no Velho Testamento. Mesmo fases negras dentro do Novo Testamento, mas se completando tremendamente iluminado. Por que não dizer iluminados? É grande nós sabermos que estamos dentro de um processo divino da revelação. Você não pode viver como um desvalido. Você tem que viver como um privilegiado, como uma pessoa que alcançou a graça, a misericórdia de Deus antes da fundação do mundo. É a razão pela qual você tem este coração temente, amável e dócil, que ama este ministério, que ama esta mensagem. Sabe por quê? Porque os mistérios foram te revelados. Inclusive, o profeta está dizendo aqui, o mistério do sétimo selo. Dos selos, dos trovões, foram abertos para você, não para os outros, mas para você foi. Eles dizem, ainda não foram abertos, não foram mesmo, para eles. Mas para nós, graças a Deus que nos dá esta vitória, em nome de Jesus Cristo, amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
Seu Sim.